Olá, senhoras e senhores, aqui é o Cypress. Agora a gente vai analisar o episódio 50 de Lady Burst GT. Minha nossa, que jornada que a gente andou passando todas essas semanas, sempre vendo cada um dos episódios na sexta-feira. E depois, dia 3 de abril, aqui vai começar a nova temporada, que também vai passar no YouTube. A gente vai falar dela e do preview com algumas cenas que a gente já viu. Mas primeiro, vamos falar do que a gente viu hoje, porque aconteceu umas coisas bem curiosas. Então deixa o like, inscreve tudo mais e let it rip. Nosso famoso filtrante copyright está aqui de pé desde todas as nossas análises de episódios. O pessoal do Victories voltou pra casa, ainda tá treinando e amanhã é o último dia do combate. Principalmente o Amani, principalmente porque a luta dele pode ser a próxima. O Arthur e o Gwyn estão tendo as suas desavenças. O Gwyn tá dizendo que o Arthur tá fazendo eles perderem todas as lutas e é ele que tem que resolver o serviço. De volta ao Baystation, agora a gente tem o placar 3-2. Essa aqui é partida 6. Será que a Real vai conseguir mais um ponto e já ganhar agora mesmo? E enquanto isso, a gente tem o Iger e o Valt assistindo a partida. E o Arthur já fica incomodado. Doc, vocês são os próximos, viu? E se de um lado a gente tem só a Real com dois membros, aqui está o Victories com 3. E hoje o Grant confia no potencial da Amani, diz que ele vai conseguir lutar. Então bora colocar eles na partida. A gente tem Prime Apocalipse de Big Bang Armor, o famoso Big Bang Apocalipse, contra o Bushin Asher. Hoje essa batalha parece estar um pouco até injusta. Olha só o tanto de upgrade que o Prime Apocalipse tem e nada do Asher, que não tá nem com Keep Dash. Bens lançados, o Arthur não economiza. Ele já vem com o Big Bang Slash pra tentar eclodir o Bushin Asher de uma só vez. O Asher revira utilizando o Keep Counter e consegue segurar todos os ataques da Big Bang Armor. Mais um pouco de colisão e os dois se afastam. Subindo pela borda do Bay Stage, o Prime Apocalipse tá de Dark Tour e planeja esmagar o Asher de novo. E nisso o Asher fica preso num Vortex Negro, tomando cada vez mais e mais ataques dele. Quando parecia que ia tá tudo acabado, o Asher aparece outra vez. Olha aqui, não esquece de mim, parceiro. Bora dar um jeito nesse cara. E aí vem de novo a Amani, ativa o seu Gold Turbo, o Avatar vem. E de todas as explosões que a gente já teve em Bay Stages, em colisões de avatares, a que a gente teve hoje, eu achei uma das mais fracas. A gente tem todos aqueles efeitos de fumaça, explosão subindo. Essa aqui fica só essa iluminação subindo com esses raios, ficam tipo tremendo só por 2 frames, pra uma luta tão importante do desenvolvimento do Amani. Hoje tava tudo muito simples. Voltando ainda, combate, vem aí Prime Apocalipse, o Dark Turbo é ativado e vem aí o Prime Reboot. E com o Avatar e Gold Turbo ativado, vem aí o Hurricane Dourado pra segurar todos os ataques que vem do Prime Apocalipse. Ele, aliás, ele fica deslizando no disco de Forge Hurricane e não consegue atingir mais nada dele. Nisso ele é jogado pra longe, a armadura roda direitinho, deixando o núcleo dele exposto. É o momento ideal do Bushin Asher, com seu Gold Turbo Esmeralda ativado, correr em direção a ele e apertar aquele botão de uma vez por todas. Toda a equipe do Victory foca nesse ataque e bate lá no botão e ele é Claude. Mais um ponto pro pessoal da Victory e agora a gente tá com o placar empatado. A cara do Arthur perdendo tá ficando cada vez mais simplificada à medida que os episódios vão passando. Antes a gente já teve aquele zoom na cara dele cheio de shading e depois era só ele de corpo inteiro e agora a gente só tem ele parado assim, o cara de peixe. E com isso a gente tem 3-3, jogo empatado, o Asher vence e ele não quebrou, filhão. O Bay continua inteiro, a gente tá vendo como o roteiro da Aninha tá ficando diferente do mangá. A gente vai ter mais Superior Turbo, de novo Gold Turbo com rastro elétrico, tem mais explosão feita direitinho. Não só a gente vai ter Ignition, como também a gente vai ter todo mundo do Victories com essa aura de arco-íris ao redor deles. Aliás, pelo que eu me lembro, os kanjis do nome do Grand significam um dragão do arco-íris, então a gente tem mais dessa união. E escancarado no nome do episódio, a gente tem Master Dragon indo ao combate. É, minha gente, eu acho que eles vão montar o Master Dragon direto e lutar todo mundo de uma vez pra parar com o Ogwin. Placar esse, aliás, que eu acho que ele vai ganhar um round, depois eles se unem, montam outro. E aí a batalha finalmente vai ter uma eclosão e alguém vai ficar aqui com 3-1, 3-2. A batalha vai terminar bem acirrada. Quanto ao episódio de hoje, eu achei que os gráficos estavam muito simplificados. Acho que hoje eles resolveram dar uma economizada no dinheiro, porque na batalha que a gente vai ter desse Big Bang Genesis contra todo mundo da Victories, eles vão gastar tudo, vai deixar aquela animação bem bonita, cheio de frames únicos, que aí sim a gente vai ter algo sensacional. Por enquanto eles estavam dando uma segurada, porque esses próximos 51 e 52 vão ser incríveis. E falando de coisas incríveis, olha aqui, a gente conseguir um pouco do preview da próxima temporada. A gente tem Sparking e olha como é que são estas cenas. A gente tem o Rangir ali do lado, a gente ainda tem o novo Satan que vai estar ali no meio, vem o novo Valkyrie batendo do lado, a gente tem todo mundo lutando. Acho que esse primeiro episódio vai ser tipo, olha só, os Bladers voltaram e todos os seus Blades novos estão aqui. Vai ser uma batalha tripla, onde todo mundo vai mostrar a cara nova de Avatar, como é que funcionam as peças. Aliás, a gente já tem uma nova descrição de como essas peças funcionam. A gente tem o Chip que dá a direção de rotação, depois vem o Chip Core que se encaixa dentro, depois a gente tem o Ring que dá os pontos principais de ataque, depois o Chassi que dá os pontos secundários das gimmicks e por último a ponta que diz como que vai ser o caminho, ali vai ter uma outra gimmick também. A gente tem todas essas partes nos Bays agora. E não se esqueça, meus amigos, quer assistir esse episódio, quer assistir Sparking no YouTube quando ele sair, porque afinal ele também vai seguir desse mesmo jeito que a gente tá vendo agora, baixa o Proton VPN, meus amigos. Você vai conseguir lá direitinho, você faz sua conta, escolhe o servidor Japão. Se o servidor não pegar, você fica mandando os servos japoneses, chega no canal do YouTube e assiste igual a gente faz. Pois é, pessoal da galera do thumbnail clickbait da MV, agora eu quero ver
saber como é que vocês vão fazer, porque agora vai ter Vault em todos os episódios, vai ter Shu em todos os episódios. Eu acho que eles vão inventar ressonância de novo e vai pintar o olho de preto de todo mundo, vai ficar quebrando bem outra vez. Essa forma de vocês inventar thumbnail não vai dar mais. Vejo vocês nos próximos vídeos, deixe seu like e tudo mais. Hoje 6:30 tem confessionário Blader e até a próxima.